Olha o Fabinho, rolou, perdeu a passada, cruzamento, deu certo! E do Fabinho para o Leandro Cavalho. Segurou Leandro, bateu cruzado, Galhardo! Gol do Ceará! E veio da defesa, veio de pé em pé, um contra-ataque enorme do time alvinegro! Com paciência, com tranquilidade, do Lima para o Fabinho. Leandro Cavalho até parecia que perdia contato com a bola. E o Thiago Galhardo estava livre dentro da pequena área. E aí, se vestiu de centroavante, né? Marca o quarto gol dele no campeonato. Bota a bola para o fundo do gol e estufa a rede do Felipe Alves. Se torna artilheiro do Ceará no Campeonato Brasileiro. Larga na frente no clássico, 15 minutos. Thiago Galhardo. Levantamento, primeira trave! Gol! O Felipe Cardoso do Ceará! 2 minutos depois, cruzamento na primeira trave, Felipe Cardoso de cabeça pro fundo do gol! Cobrança do Ricardinho. Olha lá o Felipe Cardoso. Se antecipou Felipe Alves. Jogador alto, jogador da referência. O tal camisa 9 que a gente falava há pouco. Aparece no jogo e ele aparece logo num clássico. Felipe Cardoso, número 98. Levou o nosso cinegrafista, levou o Evandro. Segura aí, o Evandro. Levou o nosso cinegrafista, levou tudo mais na hora da comemoração. Bola, Juninho. Bateu pro gol. Gol! Fortaleza! Com personalidade, com a pressão tremenda em cima dele. E aí você tá vendo o desentendimento ali para ver quem é que pega a bola rapidinho. É a vez do torcedor do Fortaleza comemorar. André Luiz bate boca lá com o Lima. Aí chega Leandro Carvalho, empurra o André Luiz. O Fabinho também, a turma do deixa disso. Diogo Silva tá tirando o Leandro Carvalho, que é esquentado. Juninho cobra no pênalti. Éber Roberto Lopes, eu vou pedir licença ao torcedor do Fortaleza, né? Contei aqui o grito de gol para ver o que é que o árbitro vai decidir depois dessa confusão toda aí, ó. Lima continua batendo boca lá com o André Luiz. É a tensão do Clássico Rei, diminui, o Juninho cobra no pênalti. Agora André Coreia, jogada com o Fabinho, Fabinho descendo mais adiante, Leandro Carvalho fez o corte, tocou pro meio, Galhardo bateu pro gol! Gol! Do Vozão no início do primeiro tempo.
tempo, com 13 minutos da primeira etapa de jogo. A jogada começou pelo meio, a bola rolada lá pela direita. Fabinho foi tocando de pé em pé, e na linha de fundo, Leandro Carvalho fez um cruzamento na pequena área. Thiago Galhardo na sala VIP colocou pro fundo do gol do Fortaleza, abrindo os trabalhos, abrindo o placar no início do jogo. Já passamos de 10, é verdade, mas quando começam a se entender os jogadores em campo, o Ceará abre o placar, abre o placar do Clássico Rei, na Arena Castelão em Fortaleza. E eu, sendo cearense, gosto disso. Gosto de ver a rede balançando, chacoalhando, tremulando. E o povo todo se emocionando na Ceará News, no canal do KC, na Rede Norte Web. Um pro Ceará, nada pro Fortaleza. Jefferson, no cruzamento na boca do gol! Gol do Ceará! É gol do Vozão de novo! Vai com tudo pra cima do Fortaleza e faz mais um na cobrança do escanteio. Ricardinho fez o levantamento, o desvio pro gol do Felipe Cardoso. Pro fundo da rede, chacoalhando, inapelável pro Felipe Alves. E eu, sendo cearense, gosto de ver a rede balançando, chacoalhando, tremulando. E o povo todo se emocionando. O Felipe Cardoso saiu derrubando cinegrafista, fotógrafo, todo mundo se abraçou com o Vozão. Foi dar um abraço na galera também. 2 pro Ceará, 0 pro Fortaleza. E começa a 1000 por hora. E um Ceará jogando tudo que tem em campo, já fazendo 2 gols agora, Hugo. Pra bola, perna direita, bateu pro gol. Gol do Fortaleza. Juninho de pênalti. Mandou no canto direito do gol, pro fundo do gol, pro fundo da rede, chacoalhando a galera tricolor na Arena Castelão. Agora empurra, empurra. Agora quase que violência ali. Na comemoração, o jogo esquenta. Juninho de pênalti. E eu, sendo cearense, gosto demais disso. Gosto de ver a rede balançando, chacoalhando, tremulando. E o povo todo se emocionando com a Ceará News, com o canal do KC, com a Rede Norte Web. Juninho, 1 pro Fortaleza, 2 pro Ceará. Diminui aos 46 minutos do primeiro tempo de partida. E o jogo promete e muito pro segundo tempo, hein, Jefferson? Jogador Fabinho, agora pela direita, fez o passe, que bolão pro Leandro Carvalho, ameaçou cruzar, cruzou, tá caralho, gol! Thiago Galhardo no meio, sem marcação, só fez empurrar pro gol e vai ao delírio, a torcida alvinegra, ao som da Verdinha, da Tamoio do Rio, a Verdinha, a galera alvinegra comemora, pula, vibra, canta, é gol do alvinegro, valeu, Del Luiz, levantou fechado, cabeça de Felipe Cardoso. É do Alvinegro.
zaga adversária. Valeu, Del Luiz! Pode mudar na história, Juninho correu, bateu, entrou! Diogo Silva, na esperança torcida leonina, Juninho, com extrema categoria, sacode as bandeiras da torcida leonina, vibrando ao som da Virgínia, a M810, Juninho, manda a chance e esperança para a torcida do Leão em virar esse jogo, em ter uma melhor sorte no jogo, Juninho, e que categoria, hein, Cassiano? Pega na ponta para o jogador Fabinho. Fabinho vai fazer o cruzamento, entregou o dentro, o cara vai chutar pro gol. Ameaçou, olha o chute, olha o gol, marcou, bateu, guardou! Galhardo! Clássico Rei, o Leandro Carvalho, numa boa, fez o trabalho certinho, cruzou, chegou, Galhardo botou pro fundo do barbante, eu vi, comemora a torcida do Vozão, sabe de nada a criança, o detalhe do lance, Alisson Lima, faz o levantamento, olha o toque, bateu pro gol, guardou! Felipe Cardoso! É o segundo no Vozão, na marca de 17 minutos do primeiro tempo. O detalhe do lance, Alisson Lima. Na velocidade, bateu pro gol, guardou. De pênalti, na marca de 47 minutos agora no meu cronômetro, faz o primeiro gol do Leão, repito, na casa dos 47, Juninho de pênalti, o detalhe do lance, Gasparini. O Fabinho domina no meio da grande área, boa bola para Leandro Carvalho, vai tentar finalizar, cruzou para a boca do gol, Galhardo, meteu! Galhardo, Thiago Galhardo, num lançamento de bola de Leandro Carvalho pela ponta direita, foi na linha de fundo, cruzou para a boca do gol, Thiago Galhardo mandou para a meta, tome bola, Leão, delira, vibra, pula, grita, se abraça, chora, alegria total da torcida alvinegra, valeu, Iberto! Cadinho levanta para a boca do gol, na perigosa, a entrada, a cobrança maravilhosa, como vibra a torcida, como pula o torcedor, como delira, como se abraça, como festeja, que coisa maravilhosa, valeu, Ibernon! Atenção, correu, fuzilou, Jimmy Macho! Cobrando o pênalti, faz a torcida tricolor vibrar e faz um espetáculo ficar mais emocionante ainda. Marcelinho, que passou para Fabinho, entregou na área para Carvalho, ajeitou, falhou, a zaga chutou, bola emendada, gol do Ceará. Gol!
caído, continua caído, o Ceará não fez o fair play, continuou jogando, o Flamínio mesmo estava jogando, deu um passe para a direita para Leandro Carvalho, esse cruzou, todo mundo esperava o jogo parar, por causa da contusão do jogador do Fortaleza, que continua caído e emendou, e parecendo Felipe Cardoso, esclarece. Vai para a bola, bateu, gol do Ceará! Felipe Cardoso! Gol de cabeça! Felipe Cardoso, do ângulo à direita do goleiro Felipe Alves, uma bola ensaiada e bem concretizada! 2-0, vovô, o Felipe Senna. Roberto Lopes autorizou, gol! Gol! Do tricolor de aço, Juninho Macaé, cobrando pênalti. Leão, para o time do Fortaleza, 2 para o Ceará, e agora um jogador do Ceará deu um empurrão no peito de um jogador do Fortaleza, ele se esborrachou no chão. Vamos ver a atitude do árbitro, nada, primeiro gol do Fortaleza no Missil. Colocado por Fabinho, no bico esquerdo de grande área, bateu um toque sutil, tentou o time do Ceará, o cruzamento, olha o gol! Thiago Galhardo! Jogada do Felipe Cardoso pela direita, ele fez o cruzamento, estava solto, livre, solto o jogador da equipe do Ceará, na pequena área, muito fácil, parecia um racha, ele só teve o trabalho de cutucar para o fundo do barbante, muito fácil, fácil mesmo, o gol do Ceará, e eu te digo pela primeira vez, alô você, alô Felipe Alves, pela primeira vez eu te digo, vai buscar lá dentro, coloca no centro, e começa tudo de novo Danilo, recadinho na cobrança do escanteio, vem o gol! Ceará, Valdo, o Valdo, zagueirão, camisa número 3, apareceu no primeiro pau na cobrança de escanteio do Ricardo. Felipe Cardoso. Foi Felipe Cardoso, foi Felipe Cardoso, subiu juntamente com o Valdo, atrapalhou aqui, mas foi Felipe Cardoso que marca o segundo gol. Felipe Cardoso, grande jogador, marca o segundo gol. Danilo Queiroz, incrível, Danilo, 2-0 no placar. Era agonizado, bateu de perna direita. Direita, no canto direito do goleiro Diogo Silva, que nada pôde fazer, diminui o placar aqui na Arena Castelão no finalzinho do primeiro tempo, é quando o tricolor de aço diminui, portanto 2 para o Ceará, 1 para a equipe do Fortaleza. O detalhe deste gol de pênalti aí, Anderson Azevedo, ali do campeonato, puxou no pé direito, Leandro Carvalho recebeu dentro da área, foi na linha de fundo, bateu rasteira, Galhardo vai marcar, tirou, é Alvinegra, é Alvinegra do Ceará, é do vovô. Ceará. Gol.
cruzou com o Lima, ele dominou, saiu do primeiro, do segundo, viu Leandro, o Fabinho, Leandro Carvalho dentro da área, viu Galhardo, escorou, toca pro fundo da rede, aos 14 minutos eu tô pro primeiro tempo. Thiago Galhardo abre o placar aqui na Arena Castelão. Thiago Galhardo no clássico inédito da Série A do Campeonato Brasileiro, explode de alegria a torcida do Ceará. Bate que bate de felicidade o coração alvinegro. Thiago Galhardo é o nome dele. Um detalhe, Everardo de Souza. A bola levantou, jogando a bola, deu um toque de cabeça. É alvinegra do Ceará, é alvinegra do vovô. Rendi do Ceará. Escola de cabeça, toca pro fundo da rede. Aos 17 minutos, Felipe Cardoso faz o primeiro dele. Beija o escudo do Ceará. Faz o segundo do Ceará no clássico, rei da Série A do Campeonato Brasileiro. Felipe Cardoso escorou de cabeça na primeira trave. Após a cobrança do escanteio do Ricardinho, o Ceará faz o segundo. E explode de alegria a torcida alvinegra. Pode que bate, pode bater de felicidade o coração alvinegro. Aradinha no pé direito, atirou, é tricolor, é tricolor, é do Leão. De pênalti, manda bomba pro fundo da rede, aos 46 minutos, Juninho diminui de pênalti, Juninho é em Ceará, é a lei do ex contra o Ceará, Juninho de pênalti diminui, aos 46 minutos, o primeiro tempo, explode de alegria a torcida do Leão, bate que bate de felicidade o coração.